Minha mãe tem um incômodo na cabeça e não dá nada na ressonância. É um barulho. Deve ser um chip, né? Muito possivelmente é um chip. Aí eu tenho que avaliar na mesa para ter certeza. Um barulho por um barulho. Como especificamente é o barulho. Quando começou esse barulho, né? Eu atendi uma pessoa que ela fazia muito bem a leitura labial e ela perdeu a audição. E ela falava muito bem, né? Porque ela não nasceu surda. Então ela se comunicou comigo, eu consegui compreender que ela perdeu a audição, antes veio um barulho muito forte, mas ela perdeu a audição porque ela não queria mais ouvir o marido.